Aí o sucesso, né? Demorei quase 2 horas para chegar aqui, garrafamento monstro, ingressos esgotados, estou muito feliz. Então, e é bom demais estar tocando em casa, porque aqui é praticamente dentro de Fortaleza, como você falou, estou muito feliz. Então é isso que a gente vem nessa maré boa de Xande Avião, junto com o Vintage, junto com o Café de La Musique, junto com o Cumbu, junto com o Valor, então todo mundo junto. Comandante, faz barulho que eu cheguei e faz...